Moraes. A posição do elenco aí, Lúcio. A gente acabou ganhando um dia a mais agora com a troca do dia do jogo, né, para quinta-feira. Isso pra gente é bom, até porque a gente tinha uma desvantagem que o Inter jogou um dia antes que a gente. Mas é aquela história, jogos pertos assim, basicamente você recupera as atletas, trabalha em alguns pontos específicos para o jogo, então alguma característica individual do Internacional quanto ao nosso modelo de jogo, quanto à nossa forma de jogar, mas sem grandes treinamentos. Óbvio que a gente consegue fazer muita coisa, não vou reclamar disso, e com um dia a mais, mais ainda até para conseguir deixá-las mais frescas e prontas para fazer o que a gente quer, que é a imposição de jogo, né? Tampão na ponta do dedo. Ô, dei mó tapa aqui, ó. Até que enfim alguém reparou. Ele guarda as roupas da temporada para as próximas duas temporadas para frente. Aí ele tá tudo, as novas, tá tudo. Isso aqui abriu hoje, era 2017. Olha lá. Perdeu o jogo? Sim, senhor.